diálogo, a gente aprende muito com os alunos, eu aprendo muito o que eu estava falando para eles, né? Eles pensam que a gente está passando, mas a gente está aprendendo muito mais, né? Porque eles estão realmente, né? Eles estão dentro do que está acontecendo, do que vai acontecer. A gente já está muito mais ligado a um contexto já fixado, e se a gente se acomoda, então, aí que não deixa de evoluir. Não é o nosso caso, porque a gente lida com jovens, e o nosso trabalho é de formação de jovens, nosso trabalho é de formação de atletas, de seres humanos. A gente lida, eu cuidei da academia há 4 anos, depois eu saí para cuidar de eventos e tal. E o Beto é meu amigo de infância, desde os 9 anos. Então, isso daí é uma coisa que, além de tudo, né, é uma coisa difícil de existir hoje em dia, que com o Facebook, eu tenho 2.500 amigos do Facebook, né, e eu abraço 3 ou 4 por semana, por mês, por aí. Né. Então, uma amizade de 50 anos, de mais de 50 anos, né, é uma coisa que tem um valor. A gente se afastou uma época, depois se aproximou e tal, e agora eu convidei novamente. Né. Vamos lá. Fique à vontade. Então, nós tivemos a nossa história, né? Eu criei a minha história paralelamente à dele, né? Enfim, a gente se afastou, depois se reaproximou. Eu tive até os 20 anos, fui esportista no Clube Tietê, que era o clube tradicional de São Paulo, ele também, que nós conhecemos. Então nós somos esportistas em todas as artes, aos 20 anos, depois eu fui para a área de artes e cultura e música, eu sou músico também, e ele foi para a área de esportes, ele é também no futebol, foi técnico de sucesso durante muitos anos também, e gestor de empresas multinacionais, fez uma série de trabalhos, e eu do meu lado fui para o teatro, fui para várias áreas, e até que o Demian, meu filho, com a academia dele em 2008, estava precisando de um trabalho mais assessoria, somente na parte online, na parte de informática, e eu, a convite do Beto, eu tinha participado da diretoria do Tietê, depois de 15 anos que me afastei, ele continuou lá. Aí ele foi vice-presidente financeiro, aí nós nos encontramos depois de 15 anos, aí ele fez o convite para ir para lá para implementar a área de cultura, né? Trabalhar com teatro, música, enfim. Aí eu fui para o Tietê e foi um projeto muito bacana, porque aí eu estava voltando para o meu clube de infância, voltando para as minhas raízes com um máximo de prazer, assim, maravilhoso. O Tietê era um clube espetacular, nós tivemos uma infância belíssima, assim, com uma turma grande de mais de 50 crianças, meninos e meninas, que convivíamos assim diariamente mesmo. Era esporte, era música, então a gente teve uma infância e uma adolescência muito rica. E depois eu me afastei, ele se afastou, depois ele continuou. E nessa volta para o Tietê, eu propus a implantação do departamento cultural, né? A gente chegou a ter 15 oficinas de música, teatro, dança, línguas, artes clássicas, teatro. Então isso daí foi bacana, que a gente, num clube, foi implantado o departamento cultural, juntando a educação com esporte. Né? E deu bastante certo. Aí nos afastamos mais uma época, né? E agora com esse projeto, aí eu lembrei dele, talvez um convite de um empresário de futebol de fora do Brasil, que precisava enviasse um jogador e tal. Aí eu lembrei do Beto, porque aí a gente podia ter esses jogadores em formação mandando para fora e tal. E aí o Beto veio trabalhar no projeto, nós desenvolvemos uma estratégia. E, então a gente está trabalhando nesse projeto que é de educação, que é de esporte, cultura, tem área de música e também área de teatro, enfim, todas as áreas afins.